Meu nome é João Cândido da Silva. Eu sou pintor e escultor. Toda a vida trabalhei em serviço assim, serrarias, coisas, ao mesmo tempo fazia uns desenhos. Só que eu não dava muito. A gente não conhecia mercado de arte, né? O começo da minha carreira, é impossível falar da minha carreira sem falar do meu irmão Vicente, né? Então é assim, eu, lá para os anos 60, mais ou menos, o meu irmão estava internado aqui no hospital do Mandaqui, e ele era ligado a, tipo assim, teatro, e ele fazia alguns trabalhos com faquinha de sapateiro, que todo um dia apareceu em casa com a Raquel, que é filha do Solano Trindade, que é na época era influente no meio artístico, teatrólico, poeta. E ela se surpreendeu de ver nós trabalhando, assim, de, tipo, serviço braçal, a minha irmã trabalhando de empregada doméstica, inclusive minha mãe, e todos nós com dom artístico. Então ela se surpreendeu com aquilo e disse, poxa, vocês fazem isso? Isso aí tem um valor no mercado, entendendo? E ela passou a ser mulher do meu irmão naquela época. Isso aí foi mais ou menos nos anos 60, sabe? Que ela apareceu em casa e encaminhou a gente para o Imbu. Mas de modo que a gente foi um por um. Primeiro que eles levaram foi a Maria Auxiliadora. Para expor e participar do grupo Solano Trindade, que é já um grupo que já estava implantado no Imbu, que o Zé Maria já participava na época, né? E ali fomos tomando conhecido assim, um por um. Fomos adquirindo conhecimento no mercado de arte. Primeiro a Maria Auxiliadora. A Raquel Maria Vicente pegou alguns trabalhos da Maria Auxiliadora, que trabalha de empregada doméstica, e levou num crítico de arte chamado Mário Timber. Ele era crítico de arte e físico. E era um dos maiores colecionadores em São Paulo. Quando ele viu o trabalho da Auxiliadora, ele comprou todos os trabalhos. Era que nunca tinha vendido um trabalho, ele comprou todos. Seria mais ou menos umas 30 obras, né? E conseguiu um espaço para ela no Conjunto Nacional na Paulista para fazer uma amostra individual. Aí, dessa forma, a Auxiliadora realizou a exposição e passou a participar do movimento do Imbu. Acho que ela fez umas duas exposições no Imbu e já começou a ficar conhecida e saiu fora do Imbu. Passou a participar de outros mercados, galerias. E nesse meio tempo, cada um de nós, dos irmãos, começou a frequentar o Imbu. Eu seria, no caso, o segundo que foi para a casa do Solano Trindade. E a casa do Solano Trindade recebia todos os artistas pobres, que chamavam artista popular brasileira, não era aceito em galeria naquela época. E o Solano Trindade, ele abriu portas para todos os artistas. Tanto é que o Josinaldo, hoje um artista famosíssimo, começou junto comigo na casa do Solano Trindade. Que ele veio de Pernambuco, hoje, para falar com ele, precisa até marcar audiência, que é famosíssimo. Né? Participa das galerias mais famosas de São Paulo. Né? E eu também, da mesma forma, fui chegando para o Imbu. Levei um trabalho e coloquei na parede da casa do Solano Trindade, que era uma forma de galeria. Né? E para minha surpresa começou a ter uma boa aceitação. Aí eu comecei já a pintar mais seriamente. Né? E antes eu fazia o trabalho e não dava valor, dava de presente, às vezes até eu deixava estragar. Né? Daí o meu irmão Sebastião, que é o mais velho também, muito bom desenhista. Na época já era bom desenhista o Sebastião, né? Também começou a participar do Imbu e fazer sucesso. Depois foi Conceição. Depois a musa, né, inspiradora da família, que é a minha mãe, Maria Trindade de Almeida Silva. Ela é que passou o dom pra gente. Se a gente for analisar, contar a história com detalhe, a minha mãe, já de Minas, de Campo Belo, né, antes da gente ir para São Paulo, minha mãe já
fazia bordados, fazia vários trabalhos manuais, bonecos de pano. A gente, quando a minha mãe fazia esses trabalhos, a gente ficava mais observando, né? A pessoa que era mais ligada à minha mãe quando fazia esses bonecos e bordados era uma lisonjeadora, que não descuidava detalhe nenhum da minha mãe. Tudo que ela fazia. E eu acho interessante que ela passou para todos nós o dom e ela começou a fazer arte depois que nós já estávamos no Embu. Aí um dia ela chegou, foi ficar uns tempos no Embu e começou a fazer escultura. Surpreendeu a gente também, porque ela fazia trabalho quase melhor que a gente. Aí nós chegamos à conclusão, daí é que veio o nosso veio artístico, Dona Maria Trindade Almeida Silva. Ele é a maior expressão de transportar para as pinturas dele todo o nosso folclore. A maioria das pinturas do João, ou grande parte das pinturas dele, é focada no folclore brasileiro. Então, quem quiser conhecer alguma coisa do nosso folclore, tem que ver a obra do João. O diretor do museu, Pietro Maria Baldi, escreveu um livro somente sobre a família dele, somente sobre a família do Silva, porque é um caso raríssimo, que numa família só, tantos filhos da mãe, e trabalhando e levando a vida com tanta dificuldade, surgisse uma pleia de artistas tão extraordinários. Essa é a reparação. Obrigado.